Central do apito tem o nosso Sandro Menahit. Guardei. E aqui a cobrança da falta para o Botafogo. Lançamento fechado. Gol! Desencanta o atacante. Prometia melhores atuações. Queria esse gol. E ele nasce numa bola parada. O cruzamento é na medida. Lá estava Wellington Tanque, o fazedor de gols do Pantera. Enfia a cabeça na bola para ganhar do goleiro Jefferson Paulino. Tirando vitória maiúscula, grande do Botafogo até aqui. E de novo a vantagem da defesa, né, do Botafogo para ganhar a bola no jogo aéreo. Crispim, rapaz, ele perdeu. Victor Bolt, completamente aberto o caminho. Matheus Anjos e Gilson, vai sair o goleiro. Matheus Anjos driblou para fazer, para fazer! Liquida a fatura, passa a régua em São Bernardo, Botafogo de Ribeirão Preto. O Guarani se expôs, o Guarani apertou, o Guarani apostou no jogo aéreo. E o Botafogo, no contra-ataque, teve agora muita calma nos pés de Matheus Anjos para ganhar um jogo.